Na manhã de hoje, a Polícia Federal cumpriu 23 mandados de reintegração de posse no conjunto Viver Melhor. Há mais de um ano, as famílias ocupavam apartamentos que já estavam financiados pela Caixa Econômica. No conjunto, caminhões de mudanças e policiais federais. Como os apartamentos fazem parte de um programa de moradia do governo federal, foi a própria Caixa Econômica que pediu à Justiça Federal a reintegração de posse de 23 apartamentos aqui no conjunto habitacional Viver Melhor. Aproximadamente 80 policiais foram alocados aqui, entre policiais federais e militares que vieram nos dar o suporte, o apoio. Houve algum tipo de resistência? Não, ainda bem que não houve resistência, a retirada foi pacífica e a logística foi feita pela demandante, que é a Caixa Econômica Federal. Deusimar, a mulher e os três filhos moravam aqui há um ano. Hoje precisaram ir embora. A gente já estava morando aqui quase um ano, né? A gente tem 5 anos na espera aí dessa casa aí e nunca sai. Aí a gente estava aqui, né? Agora vamos ter que sair. A polícia chegou aí, tem que sair, né? Reintegração de posse. O local onde a família morava, por lei, é de Dona Águida, que paga aluguel há 10 anos. Em 2012, ela soube que havia sido contemplada com um apartamento no conjunto. Me falaram que estava sendo invadida, a Caixa me ligou, falou: a senhora não assinou o seu contrato porque tem alguém morando no seu apartamento. Eu fiquei um pouco assim, fiquei sem ação, né? Eu achava que eu ia perder, mas não. Mas graças a Deus que deu tudo certo. Os móveis das famílias foram retirados daqui. Quem tinha outro lugar para morar, os caminhões fretados pela PF levavam até o endereço. Caso contrário, os móveis vão para um galpão da Polícia Federal, no Dom Pedro. A gente volta a falar sobre o caso Belota. O julgamento deve entrar pela noite. No começo da tarde, as três testemunhas de acusação foram ouvidas. Maria Nezia Amorim, empregada na casa de Roberval Brito, foi a segunda a depor. Ela falou de como era a relação entre pai e filho. Virgilina Garcia Farias, empregada na casa de Gracilene e Gabriela há 19 anos, é a peça-chave no julgamento. Ela contou a forma que encontrou mãe e filha no apartamento onde moravam. Em depoimento, disse ainda que Jimmy havia ligado para ela minutos antes do crime. E a primeira pessoa que deu a notícia por telefone pro Jimmy? Não. Não dei notícia para ele, porque quando eu liguei para dizer, não consegui falar com ele. Apenas uma das testemunhas de defesa foi ouvida. O pai de Rodrigo, Severino Alves, afirmou que o filho possuía coisas valiosas, mesmo sem ter condições de comprar. Durante o intervalo, os três réus conversaram entre si. O primeiro réu a ser ouvido foi Rodrigo Alves. Ele confessou ser o responsável pelos golpes que mataram Gabriela. Já Juan Pablo disse que estavam sob efeito de drogas. Eles contaram detalhes do crime. É muito doloroso, né, gente? Na verdade, eu não fiquei lá dentro, né? A família entrou, o pai da Gabriela entrou, né? E quando eles começaram a relatar, passa um filme na cabeça, a gente fica muito mal de ouvir tanta barbaridade, tanta frieza, não é? Em depoimento aqui no Tribunal do Júri, Rodrigo Alves e Juan Pablo confessaram que participaram dos assassinatos por dinheiro. Cada um receberia um valor da herança de Jimmy. O próximo passo agora são os debates entre acusação e defesa para os jurados identificarem o que cada réu fez no crime. Essa edição do Jornal em Tempo para a Internet fica por aqui. Muito obrigada por nos acompanhar. A gente se vê na próxima edição. Até lá.